just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year at me so mad, I've been bad. Got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. On Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Então, pessoal, como vocês viram aí, eu levei o Ozzy para dar uma passeada a pé e também de bike. Porém, ele é um cachorro, infelizmente, muito medroso, né? E também não fica muito se aproximando da gente. Mas a gente tem que acostumar ele. Primeiramente, para ele ficar próximo da gente, para a gente toda hora não ficar levando a mão, né? Assim, ó, ele meio que assusta. Depois fica mais de boa, agora mesmo ele tá de boa, ó. Mas o que é bom fazer? Pegar a guia, o cachorro que é medroso, você pega a guia, passa na sua cintura assim, ó. Passa dentro da alça, puxa, faz tipo uma cinta e coloca ali. Aí você fica com as mãos livres para poder estar fazendo as coisas. Assim, em todo canto que você for, no terreno, no quintal, o cachorro vai caminhar junto, mesmo sem você precisar ficar segurando. Então ele vai ficar próximo a você. Aí ele vai acostumando com o seu jeito, com sua voz, com seu cheiro, né? E também a questão do toque, né? Depois, com o tempo, com certeza, ele vai estar ficando próximo da gente mesmo sem a guia. Então a gente usou esse suporte aqui de bike. Eu não comprei. Esse aqui foi um dos recebidos que a gente ganhou logo no início do canal, né? Ele é bem antigo e ainda funciona muito bem até hoje, né? Ele serviu com a Índia, serviu com a Miúcha, serviu com o Barão. Teve outros cachorros também que a gente colocou. Acho que eu pus até a mocinha também, né? O Magno também. Então teve bastante cães aí que passearam usando esse suporte, né? Ele tá bem antiguinho, tá bem desgastado, já começou a quebrar um pouquinho aqui. Mas mesmo assim ainda funciona muito bem. O importante é não deixar estragar a borracha, né? Não pode deixar o cachorro morder a borracha ou estragar, danificar de forma alguma. Não pode deixar no sol, senão pode estragar também. Então tem que deixar sempre na sombra, guardadinho. Não dobra ele assim, ó, e guarda não, pois pode estragar. Então é bom mesmo deixar ele dessa forma assim. Caça um lugarzinho, que pendura ele e deixa ele assim, tá bom? Se tiver outro ganchinho que dá pra poder prendê-lo assim, ó, desse jeito, melhor é. Que aí conserva cada vez mais. Não vai embolar ele não, porque acredito que se ficar embolando, ele vai acabar estragando, tá bom? Então o cachorro andou super bem, tá aqui do ladinho, né? Tá aqui de boa. Ele ainda é muito arisco. É um cachorro que, infelizmente, quando ele tá muito assim do canil, assim, que ele fica muito quieto, às vezes leva a mão, ele vem com a bocada, né? Querendo morder a gente. Mas a questão de morder é por causa do medo mesmo que ele tem. Ele é um cachorro bem medroso, né?
Então, aos poucos aí, ir acostumando, ir aproximando, ir saindo com ele, colocando ele na bike, porque na bike é melhor. Porque esse cachorro gosta muito de correr. Correr com ele aqui um pouco, né? Pra ele ficar mais de boa comigo, pra não ver se ele ia travar. Pra depois, na hora que for andar na bicicleta, a gente vai andar desenvolvendo um pouco mais. Porque como ele não quis correr na esteira, ele correu na bike, né? Junto da bike. Então isso daí ajudou muito mesmo. Porque esses cachorros, eles gostam muito disso. Olha lá, nós que tá deitando bem longe, tá vendo? Ele gosta muito. Vem cá, bebê. Vem cá. Vem cá. Aí vem. Então esse cachorro gosta muito de correr. Então a questão da bicicleta, como o cachorro fica um pouco longe da gente, né? Então é melhor pra ele, que ele não gosta muito de ficar pegando nele, esse tipo de coisa. Mas a partir do momento que a gente tá próximo, assim, eu tô levando a mão aqui próximo, ó, conversando, levando a mão, ele não tá dando uns pulos, tá ótimo. Porque ele vai pegando confiança aos poucos e vai ficando cada vez mais de boa. Até que um dia, quem sabe, né? A gente grava aqui, sem guia, sem nada, chama ele e ele vem. Ainda come na mão, né? Ó, eu dei o petisco ali, mas se ele não quis o petisco, coloquei o petisco na boca dele, ele não quis, né? Então, gente, é isso. Passando aqui apenas para poder falar com vocês um pouquinho em relação ao Oz, né? A gente andou com ele ali na guia. Ele é um cachorro que, segundo informações, nem na guia andava. Agora já tá andando na guia, também tá andando junto da bike, né? É, quando a gente corre com ele, ele corre também. Então, isso é muito bom. E aos poucos ele vai evoluindo. Tá vendo como é que ele tá bem esticando aqui, ó? Ele tá querendo sair, né? Então, tem que tomar muito cuidado com coleira também, que ele é esperto, ele foge de coleira. Então tem que tomar muito cuidado mesmo em relação a isso. Então a hora que eu for soltar ele do caminho, antes eu tava pegando, já soltando ele, e ele tava ficando muito correndo aqui, sempre correndo, correndo, correndo. E eu vou procurar evitar de fazer isso agora. Eu vou soltar ele só comigo. Tipo assim, soltei ele do canil, porém ele vai ficar ligado a mim assim, ó, na guia, né? Ou então segura na guia mais longa pra ele andar o quintal, mas eu segurando. Por quê? Pra ele aprender a ficar próximo. Porque se eu não fizer isso, toda vez que soltar ele, ele vai ficar correndo pra lá e pra cá e ele não chega perto da gente. Aí agora ele já aprendeu a entrar pro canil, né? Que a gente coloca ração, limpei lá tudo, tá tudo limpinho. Então ele coloca água e ração, ele pega e entra pra comer e a gente fecha o canil. Mas tinha que ficar pegando ele como se fosse um bicho do mato. Ainda dá certo, não. O bacana é o cachorro ficar sempre próximo a gente. A gente chamar o cachorro, né? O cachorro vem. Então isso daí é um trabalho aí que dá pra ver que com ele algumas coisas já tá funcionando. Que é a questão de andar na guia, é, ficar mais tranquilo quando tá junto, né? Andar na bike, foi uma experiência nova hoje. Eu achei que ele ia travar por causa da bicicleta do lado dele. Mas ele andou super bem. Ele não quis ficar passando na frente da bike, nem por trás, né? Porque, igual eu tô falando, esse processo que a gente faz correndo dentro do quintal com o cachorro assim, ó, do lado, é mais pro cachorro entender pra não ficar passando na frente da gente, entendeu? Então isso daí é interessante. O cachorro automaticamente ele vai acostumando com aquela ideia que ele tem que ficar só de um lado. Porque normal, andando normal, ele tava fazendo muito círculo a mim, né? Muito círculo, isso é ruim. Você vai andar de bicicleta com o cachorro pode acabar entrando ali próximo da roda. Aí é muito ruim. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mete um like, tá chegando o fim desse vídeo aqui, ficou bem grande, não ficou? Mas esquece não, se inscreva no canal, deixa um joinha aí, comenta, comenta bastante, isso daí ajuda bastante o algoritmo a achar nosso canal, porque infelizmente, quando pesquisa, o mecanismo de pesquisa parece que acha é Dog Brasil, e não Cães Brasil, mesmo que Dog e Cães é a mesma coisa, mas nosso canal é brasileiro, não é americano, né? Então tipo assim, ó, pra você ver como é que é doido, né? As descrições aparecem tudo em inglês, então por isso que muitas vezes a pessoa pesquisa até vídeo do canal e não tá achando. Então isso é muito difícil, né? Então fez uma bagunça aí, vou falar com vocês a verdade, que prejudicou muita gente aqui. Mas é isso, fiquem todos com Deus, um forte abraço, mete um like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!